Eu aprendi muito da minha aprendida. Você há de ficar pendurado aí no poço até o dia que eu arrumo um noivo. Noivo bom, Santo Antônio. Porque eu sei, meu Santo Antônio, anda muito descuidado da minha pessoa. Lá fora. O que tá acontecendo? Ora, você vai ficar aí de cabeça pra baixo. Que é pra você ver o que é bom pra tosse. Mirna! Mirna? O que você tá fazendo aí fora de casa tarde da noite, menino? Quem, eu? Ah, eu fiquei com calor. É, aí quis se refrescar. Que você tá escondendo aí dentro do poço? Não tira! Não tira, senão a simpatia não traz feito! Santo Antônio? Mirna, você tá fazendo simpatia pra arrumar marido? É, sim. Porque você deixa eu enfurnada aqui nesse brejo onde nós mora, e aí só por um milagre de Deus que eu desencaio. É, mas você há de morrer encaiado. Se depender de eu, Mirna, eu vou deixar a irmã minha se dar esse desfruto, não. Dá aqui o santinho, dá. Oh. Ah, meu Deus do céu. Santinho. Quando já se viu tratar você desse jeito maneiro? Oi? Você não se despreocupa, não, de arrumar marido pra Mirna? Por causa que a Mirna é muito novinha e ainda não carece de casar, não. Ah, vem com eu. Vem, Dora. Dora. Ô, Santinho, agora você fica aí, viu? Você fica aí bem bonzinho, viu? Por causa que... A Mirna não fez pro mar, não, né, Mirna? Acende uma vela pro Santinho, por causa que senão ela vai ficar brava com você. Ah, vem, Mirna.